The name Angola comes from the title Ngola of the kings of Ndongo. Ndongo was a vassal state of the historic Kingdom of the Congo. Ndongo was located east of Luanda. So the name Ngola derives from the title of the kings of Ndongo. One of the fighters, great warriors of Ndongo, was of course Queen Zinga, warrior queen. Bon, maintenant to kene Angola. Toko ta to kene na ville na Mbanza, Mbanza Congo. Bon, tomo na mboka ya Bakoko. Aqui para mudar os jovens é o emprego. Tem muitos formados, tem diploma. Exemplo eu fui tropa 11 anos de guerra. Entrei na tropa 93, fui rusgado. Cumpri serviço militar até 2002. Não ganho como tropa, nem como antigo combatente. Concluí médio, mas não tem emprego. Eu estou fazendo serviço de segurança. Mas é sofrimento. Essa hora que estou desde manhã, 6 horas que eu cheguei aqui, não matabichei, não almocei, nem vou jantar. Talvez lá em casa, se encontrar que a mulher fez qualquer coisa, como? É um sofrimento imenso. Não há emprego. A vida, a sobrevivência aqui em Angola é muito carrasco. Por isso que talvez a juventude estão se levantando muito contra o governo. Viu? Vocês lá têm mais ilustração. Satélite, então. Falaram, laçaram. Primeiro satélite, porque primeiro Angosata 1. Não vimos. Agora Angosata 2. Então, a juventude estão ficando maduros. Antigamente, quando termina médio, tem emprego. Hoje, alguns têm faculdade, não têm emprego. Se eu voltar, conforme o meu irmão veio, pelo menos ver do que nós estamos a passar, não é mal. E se vocês lá lutar, conseguir fazer investimento aqui, para ajudar os vossos irmãos a ter emprego, é bom. Deus vos ajuda. Conseguir mais vir investir aqui, porque os que trabalham aqui investem mais lá fora. E
por isso que aqui não tem emprego. Então, numa vertente como essa, meu irmão, se vocês terem o ponto empresarial e virem investir cá em Angola, vocês terão, vocês vão ajudar muitos jovens angolanos. Todo investimento que dá dinheiro, que dá o emprego, pode ser na construção, pode ser os pontos fáceis que adiram que o trabalhador tem que ter salário. É benéfico. O que é mal é roubar e lutar. Mas tudo que é benéfico, que dá salário, a bandidagem reduz. Há quem está a fazer bandidagem porque não tem para onde tirar. Não tem ponto de sobrevivência. Ele vai optar no ponto fácil, é com ponto fácil é roubar, é burlar. E esse sofrimento é que um dia vai trazer guerra. É por causa dessa confusão, a falta do emprego. Muita gente, amor, se irmos nos hospitais, não há medicamento, mas há hospital. Você entra lá 7 horas, pode te atender 15 horas. Leva isso nos outros, lhes explica, mostra que as cidades estão sendo construídas, as urbanizações para o filho dos ricos, mas a camada baixa continua a sofrer. É aqui em Angola onde estamos a encontrar os generais, ministros, com PTs particulares, aderir você para fazer contrato nesse PT. Tem que gastar 200 mil, tem que gastar 150 mil. E a cobrança mensal estima aí a 15 mil, 12 mil. Mas o governo sabe, não faz sair isso, na verdade. Não faz sair isso para que o povo saiba e cortar. Continua a fazer isso pela escondida. São fontes que está a criar problemas cá em Angola. O governo faz uma forma com que diz não sabe, mas ele sabe o que, que o povo está a passar. E ainda é bem que chegaste num momento que houve um grande catástrofe da chuva. Muita gente morreram. O balanço está a chegar aí nos 300 pessoas. 300 mortos. 480 desaparecidos. Isso é guerra. E a mensagem do governo é que vamos criar comissão. Onde há emergência não se cria comissão, combate-se. Aprendi na tropa, onde há emergência não é criar comissão, é organizar e combater. Aquilo é uma guerra invisível. É uma guerra, um inimigo que vem, destrói, não temos como lhe atacar. Então, só temos que socorrer aqueles que estão em maus obrigos para não perdermos mais outras vidas.